Olá, muito bom dia para você. Hoje é sexta-feira, dia 6 de novembro de 2015, começando a partir de agora mais uma edição do RN Notícias. Como você de casa já sabe, sexta-feira é dia de entrevista, é dia de discussão aqui pela tela do Canal 12. E claro, nosso encontro, meu com você aí de casa. A gente segue junto com você até as 13 horas e 15 minutinhos nesta sexta-feira, que hoje vai receber ela, que é bonita, carismática, dona de uma das vozes mais bonitas da comunicação de Confresa e de toda a região. Há pouco mais de 3 meses, uma decisão da direção da Continental FM colocou ela como uma das locutoras mais queridas do rádio confresense na sua transferência do jornalismo para o entretenimento, sendo a apresentadora do principal programa da grade da Continental FM. Ela continua emprestando a sua credibilidade todos os dias nas reportagens aqui mesmo no RN Notícias e também pelo Continental News. Hoje eu recebo pela primeira vez nos nossos estúdios da Record Norte Araguaia a jornalista, radialista e apresentadora de TV, Laiane Rodrigues, para uma conversa sobre carreira, histórias e fatos que eu tenho certeza ainda são desconhecidos do grande público. Laiane, bom dia, seja bem-vinda pela primeira vez, um prazer para esse embate entre criatura e criador, para um bate-papo bem bacana hoje aqui na tela do Canal 12. Muito bom dia para você, Wesley, bom dia a todos os nossos ouvintes, telespectadores. E é um prazer estar aqui pela primeira vez, sempre durante a semana a gente trazendo reportagens. Já, na verdade, entrevistei, não sei se você se lembra, acho que foi até a Maria Aparecida da PAI aqui no Pinga Fogo, mas sendo entrevistada realmente é a primeira vez, obrigada pelo convite. E quando a gente convida pessoas conhecidas de Confresa, é justamente para que a gente possa mostrar o que existe por trás dos personagens. E quando eu digo personagens, são aquelas armaduras que nós levamos ao ar quando nós estamos na televisão, quando nós estamos no rádio. E, consequentemente, seguindo aí para completar 3 anos na comunicação, você é uma dessas figuras, como eu disse no começo desse programa, dona de uma voz, uma das vozes mais bonitas de toda a comunicação do Araguaia e, como diz o nosso diretor-geral, Haroldo Souza, também do estado de Mato Grosso. Agora, são 3 anos na comunicação e o que muitas pessoas não sabem é que deveriam ser mais anos na comunicação se você tivesse aceitado os convites feitos a você há anos atrás. É, na época, o Carlos Jackson, o Manguito, né? Muitos conhecem ele dessa forma, ele era cliente numa loja de informática que eu trabalhava e ele sempre ia na loja e nesse dia ele foi e me convidou. Nossa, você tem uma voz bonita. Você já trabalhou em rádio ou já quis trabalhar e tal? Falei, não, nunca, né? Nunca passou pela minha cabeça e nunca tinha trabalhado também. E depois disso, ele me indicou para estar apresentando um trabalho político, né? Na época de campanha política. E fiz o teste e passei. Aí quando eu passei, eu falei, uai, então talvez, né, seja para eu trabalhar. Só que depois disso, eu apresentar o programa Campanha Política, eu ainda não entrei para o meio de comunicação. Eu continuei trabalhando na loja de informática, depois disso fui para o supermercado na época e o Manguito sempre me chamou, inclusive o chefe geral, né, o Haroldo Souza, também, ele foi até essa loja de informática e me chamou. Você tem uma voz muito bonita, você não quer fazer um teste? Eu até fiz o teste, não sei se você se lembra, foi na área de entretenimento também. E você já estava trabalhando na Rádio Continental e eu disse o seguinte, que não era para mim. Depois que eu fiz o teste, né, na área de entretenimento, falei, não consigo fazer isso. E o Anguita até falou, não, que você consegue, mas na época eu não comecei. Depois disso, fiz uma viagem, na volta da viagem, é que eu conversei com o Manguito e nós começamos, na verdade, com você, eu falei, olha, jornalismo, reportagem, eu quero, se tiver uma vaga futuramente, depois não sei se foram 2 meses ou 3 meses, que surgiu para trabalhar junto com você, que já estava na área que 4 anos, né, mais ou menos, e eu aceitei desde então, mas era para ter sido bem antes. Era medo, era receio, qual que era o que te impedia, qual que era a barreira que existia para que você, sabendo que você tinha o talento, que você tem uma voz que conversando normalmente com as pessoas é uma voz que tem um timbre diferente,
ter feito com que você não aceitasse esses convites que te fizeram? Olha, Wesley, eu acredito que, como eu estava numa área de vendas na época, talvez foi o medo, um pouco de receio, será que eu vou conseguir? Não sei, eu acredito que foi um pouco de medo, né? E depois, só que eu acredito sempre que as coisas acontecem na hora que tem que acontecer, no tempo de Deus. Então, quando foi para dar certo, não, deu certo tudo, entendeu? As coisas se encaixaram. Então, eu acredito que foi no tempo certo, sim. Mas talvez um certo receio, será que eu vou sair de uma coisa que está certa para algo duvidoso? Na época, o meu pensamento talvez era esse. E para muitas famílias, para muitas pessoas que não sabem como funciona um veículo de comunicação, há um ar de instabilidade muito grande que se passa. Por exemplo, eu me recordo que quando eu comecei, por exemplo, muitas pessoas falavam para mim assim: você vai trabalhar nisso, você vai ser repórter, você vai ser jornalista, mas isso não dá dinheiro. O jargão popular fala muito isso, infelizmente, não é? E eu me recordo que eu falava assim: não, independente de dinheiro ou de qualquer coisa, eu estou seguindo o meu sonho, o meu desejo. Eu acho que é mais ou menos parecido com a situação que eu vivenciei lá em 2008, 2009. É, o pessoal geralmente até brinca, né? Não, por que você não foi estudar? Mas eu acho que isso é um dom. Então, assim, eu gosto, hoje eu posso dizer, olha, eu gosto de fazer reportagens, esse mundo que, né, nós vivemos. E a locução, nunca imaginei que eu ia gostar de fazer locução, de estar sorrindo, brincando, levando informação, claro, a gente nunca... Essa área nossa... A informação está envolvida com isso. E comecei o primeiro programa de entretenimento, que foi com você, né? Você me fez o convite para ir para o Estação Continental. E não sei se você se lembra, Laiane era super fechada. Laiane, não sei o que, isso e isso. Isso, é verdade. Não falava quase, né? E hoje não, hoje eu estou me desenvolvendo, graças a Deus, é claro, né? Tem pouco mais de 2 meses que eu estou à frente do Bom Dia Continental, lá na Rádio Continental FM, mas... eu acredito que é com o tempo. O Manguito até me falou o seguinte, falou: Laiane, daqui, até brincou, daqui 4 anos você ainda vai estar aprendendo, você pode ter certeza disso. E da mesma forma na reportagem, no jornalismo, na apresentação, né? Na verdade, a apresentação eu já apresentei aqui no RNA TV, foi só o balanço geral, né? Se eu não me engano. Mas na Continental FM, todos os dias, no Continental News, e é um aprendizado diariamente, com certeza. Agora, você de casa deve não saber, quem me acompanha há muito tempo sabe dessa história e sabe desse projeto que eu desenvolvi no passado, que eu teria convidei ela para fazer comigo, e lá atrás, no ano de 2012 ou 2011, se eu não me engano, eu convidei ela para que viesse fazer parte de um projeto comigo. Ela não aceitou, justamente porque esse medo, essa barreira com a comunicação. E acabou que eu desenvolvi o projeto com a Johnny Cleia, e só que o projeto original era com a Laiane, o projeto original do programa era com a Laiane, e acabou que ela não aconteceu, ela não foi. Você lembra? Com medo desse mundo que é a comunicação. Você se lembra o que eu te respondi ou não? Não me recordo muito bem. Eu acho que era alguma coisa no sentido assim: não sei se eu tô pronta ou não, agora consigo, não. Não consigo, Wesley, ser extrovertida. Eu acho que foi mais ou menos nesse sentido, Wesley. Não consigo ser extrovertida, deixe isso quieto. Mas era um receio, um medo, com certeza. E isso tem muito tempo. Isso foi em 2011 ou 2012. Não me recordo ao ano preciso para que isso aconteceu, mas foi mais ou menos parecida com essa situação, a sua resposta. E essa história é importante para você de casa acompanhar, sabe por quê? Às vezes, o medo da gente pode fechar portas do nosso futuro. Porque você fez essa negativa lá em 2011 de participar desse programa de televisão. Quando você foi chamado para Continental, que você fez o seu teste, era ainda no final de semana Continental, um programa de sábado que tinha, você também disse que não queria porque não fazia o seu perfil. Ou seja, você fechou as portas 2 vezes. E na terceira vez você aceitou porque era o jornalismo. Você já imaginou se a terceira porta não tivesse aberto? Já parou para pensar isso? Já sim. Mas eu sempre fui muito, muito séria, muito assim, fechada. Muitas pessoas, inclusive, eu até brinco, falo... Eu acho que as pessoas acham que a Laiane é, não sei, sempre séria, fechada, não sorri, não brinca. Justamente por isso. Então, eu sempre tive isso comigo.
que eu não conseguia ser tão extrovertida. E, inclusive, quando eu fui fazer esse teste no programa de final de semana lá da rádio, se eu não me engano, era a Johnny participava também, Marcos era Paulo. Era Johnny, Marcos Paulo e Gilberto Marcos. E o Gilberto Marcos. E eu me senti um peixe fora d'água. Eu me lembro, nós tínhamos uma confraternização nesse dia e o programa terminou, eu estava lá fora ajudando na realização dessa confraternização. Você saiu do estúdio e falou assim para mim: Wesley, não nasci para isso, estou me sentindo um peixe fora d'água, como você me relatou naquele dia. Eu me senti literalmente, porque eu falei, eu não consigo. Sabe, quando você se fecha, eu acredito que eu me fechei, né? Mas graças a Deus, acho que quando é uma coisa para acontecer, pode demorar, porque no meu caso demorou um pouquinho, mas aconteceu. Graças a Deus, né? Estamos aí. E aí, a personalidade dela, que é uma personalidade mais séria, uma personalidade mais fechada, casou muito bem com o que se cobra os veículos para os jornalistas. Eu me recordo que quando nós estávamos em processo de contratar você para vir para o jornalismo, o Carlos Jackson um dia me perguntou: ah, você acha que no jornalismo ela vai conseguir desenvolver? Eu falei: olha, no jornalismo eu tenho certeza que ela vai conseguir desenvolver. E a Laiane fez com que eu quebrasse uma promessa minha. Eu já te contei isso? Não, acho que não. Eu tinha uma promessa que eu tinha feito na rádio, não me interprete mal ou como uma questão de egoísmo. Ah. Mas eu tinha passado por um outro veículo que eu estagiei muita gente. Eu estagiei pelo menos umas 17 pessoas. E dessas 17 pessoas, algumas se criaram, deixaram com Fresa, não seguiram à frente, não deram o respaldo que a gente queria. Porque a gente estava estagiando para nos ajudar, para nos fortalecer. E as pessoas estagiavam e iam para outros veículos ou iam embora para as outras cidades. Você sabe que essa é uma área muito carente. E quando eu fui para o Continental, eu falei: olha, eu vou fazer meu trabalho, mas eu não vou mais estagiar ninguém, porque eu estou traumatizado de estagiar, de ensinar, porque é um processo muito desgastante. E aí, quando o Carlos Jackson veio com a proposta de te contratar, eu falei: olha, para a Laiane, que é minha amiga há muito tempo, nós temos uma história longe dos microfones, há muitos anos, eu falei: para a Laiane, eu aceito o desafio de estagiar ela, de passar os macetes, dizer como que funciona toda essa situação. Então você me fez quebrar uma promessa que eu tinha feito, viu? Mas me deu um bom resultado, eu já estou estagiando, viu? Que bacana, mas realmente, eu fico feliz, né? Não sabia dessa. Agora você acabou falando, né, pro pessoal ao vivo. Mas eu fico feliz e você sabe disso, além de colega de trabalho, de um profissional brilhante, nós somos amigos há muito tempo. E eu tenho só que te agradecer por ter, né, me acolhido de uma forma excepcional, assim. Porque quando eu entrei, você sabe, nunca tinha feito isso, né? Nunca tinha trabalhado na área de comunicação, reportagem, não sabia nem por onde começava, né? E você que me ajudou, como você disse, a questão dos macetes, e isso foi primordial, com certeza. Estamos aprendendo tudo aquilo que a gente passa dentro de uma redação. Só sabe o que jornalistas, repórteres, editores, cinegrafistas passam quem vive uma redação. É o maior conselho para entender a comunicação é viver uma redação. Uma redação é lugar de choro, é lugar de estresse, é lugar de dificuldade, de problemas. E tudo estoura dentro da redação. Antes da gente vir pro ar, tudo acontece lá. E só sabe o que acontece quem está lá dentro. E eu acredito, Wesley, que essa amizade nossa ajudou bastante nessa questão. Porque realmente é muito desgastante, às vezes é muito corrido. Nossa, tá sem internet. Nossa, tem que gravar uma reportagem agora de manhã, já para rodar 11h30. No caso, no Continental News, na rádio. Aqui sempre começa o meio-dia. Agora, pelo horário de verão, não, né? Mas tem tudo isso. Às vezes acontece tudo rápido, assim, que a gente já deixa organizado num dia antes, vamos dizer, né? Mas se não, acontece algum imprevisto. Imprevistos sempre acontecem nessa área e a gente tem que ter os pés no chão, vamos dizer assim. Agora, desgaste, discussões, né, sempre acontecem, mas eu acho que essa, por sermos amigos há muito tempo, isso ajudou bastante também. E assim, a redação é importante que as pessoas saibam, quem está nos acompanhando, para eles possam entender, é onde tudo acontece e é ali também que tem os problemas, é onde tem as reuniões, onde tem as brigas, onde tem os entendimentos, porque você imagina, a redação é um contexto de ideias, eu tenho uma ideia, você tem outra ideia, nosso diretor tem outra, o produtor tem outra, o editor tem outra, isso tudo tem que casar para que o negócio funcione. Mas aí entra a questão, tudo funciona por causa do objetivo.
O objetivo é levar a informação. Então, tudo se ajeita quando chegar, fala assim, precisamos a hora chegar certa, lá. Olha, tudo o jornal pronto. Está pronto, vamos agora apresentar. Tudo dá certo. Hoje, 2 anos e pouco na comunicação, estando à frente do carro-chefe de uma emissora de rádio, que é o programa da manhã, hoje, intitulado Bom Dia Continental, você consegue olhar para dentro de você e dizer assim, a comunicação é o meu caminho? Sim, consigo. Hoje sim, Wesley, mas eu já tive muitas dúvidas, sabia? Só eu e Deus sabe. E eu, muitas vezes. É, você também, mas no interior, né, a gente realmente fica, será que é isso mesmo, né? Mas eu acredito, como você falou no início, a questão de oportunidades. E essas oportunidades da comunicação sempre bateram na minha porta. Então, como que eu posso falar não? Não quero, vou deixar isso. Você passou por algumas crises de identidade quanto a isso? Se eu queria ou não? É. Olha, no início sim, hoje eu já estou mais... Inclusive, quando eu recebi a proposta de apresentar o Bom Dia Continental, foi até engraçado. O nosso chefe, né, o nosso patrão estava aqui, o Haroldo Souza, e ele falou o seguinte, vou fazer uns testes, né? E vai começar por você, vai começar por mim. Vai começar por você. Então, vim do programa de sábado, Estação Continental, eu conversando, programa 2, tranquilo, né? E aí eu falei, não, mas vamos fazer, né? Vou conseguir, né? Em nome de Jesus, vamos lá. E aí começou, fizemos o teste num dia. Eu, né, no ditado popular, meio acanhada, mas aí deu tudo certo no final. E assim, eu não estava à frente lá, não estava na sonoplastia, era o Haroldo e eu fazendo a participação, né? No outro dia, eu falei, será quem que vai ser agora? Aí ele, Laiane, vamos lá? Não sei se você se lembra, não sei se você estava perto. Eu falei, vai fazer o teste comigo de novo? É, na verdade, vai fazer com você de novo o teste. Vai eu de novo, né? Aquele frio na barriga, Wesley. Mas vamos lá. E depois, só depois eu descobri que ele, na verdade, esse teste iria fazer, mas depois, né, eu acredito que eu desenvolvi até legal, assim. E ele falou, não, agora vai ser você. E depois de uma semana que ele foi embora para Guarantã, tomei a frente, né? Mas isso foi muito bom, me ajudou bastante para minha desenvoltura, né? O nervosismo, gente, acontece todos os dias. Eu acho que, não sei se acontece só comigo, mas todas as vezes que eu vou pra frente no microfone, dá aquele friozinho, né? A gente tem sempre que pedir pra Deus, olha, né? Acalmar um pouquinho. Me conduza de uma forma boa. Os nervos, porque é uma coisa que eu tô gostando, uma coisa que eu gosto. O carinho que os ouvintes têm por você, é tão gratificante isso. Você poder levar informação, você saber que tem muitas e muitas pessoas ouvindo aqui em Confresa e na região toda. Isso com certeza é muito gratificante. Eu estou aprendendo, quero aprender cada vez mais. Agora, hoje no mercado nacional existe uma inversão das coisas. Hoje nós estamos acompanhando no mercado nacional e no estado de Mato Grosso que muitos jornalistas, por formação, estão deixando o jornalismo e migrando para o entretenimento. Está acontecendo muito. Inclusive, os especialistas do setor, da área, da comunicação, acreditam que nos próximos anos a maioria de programas de entretenimento, de variedades, serão comandados por jornalistas, justamente porque as telecomunicações, o rádio, a televisão, eles caminham para programas de entretenimento, mas cada vez mais informativos. Ou seja, com a informação cada vez mais presente dentro desses programas. E isso é uma tendência que deve ser acompanhada nos próximos anos. E a Continental está fazendo isso no Bom Dia Continental. Mas, querendo ou não, deixa de ser 100% jornalista para ser um pouquinho de cada. E é meios diferentes, vamos dizer assim. Um é muito alegre, muito maravilhoso, tudo é muito bom. O outro é mais tenso, o outro já tem uma responsabilidade maior. É difícil conciliar? Olha, Wesley, é um pouquinho. Vou te explicar por quê. O programa da manhã, o Bom Dia Continental, ele é um programa não só de entretenimento. Ele entra informativo do que acontece em Confresa, no estado de Mato Grosso, no nosso país, no mundo também. Então, o jornalismo, ele acaba
né? Caminhando estando junto, presente. Estando esse presente. Dos dois. Estando presente. E isso eu gosto, eu acredito que foi por isso que eu me identifiquei um pouquinho mais também. Ah, Laíra, é um programa de música, diversão? Sim, é um programa de música e diversão, participação dos nossos ouvintes. Mas também tem essa área do jornalismo que se encaixou. Porque eu levo também informação para o pessoal que tá ouvindo. E eles gostam disso, eles querem saber o que realmente acontece. Então, o que, que aconteceu? Eu saí do jornalismo para a área de entretenimento, mas ele continua presente. Junto até comigo. Porque a própria emissora fez essas alterações no programa para que tivesse mais participações, como é o caso... Sim. De quando eu participo com você, de quando você também traz as informações para misturar tudo junto para a dona de casa, para o comerciante, para aquele pessoal que está ali ligadinho no rádio, para que ele tenha entretenimento, música boa, informação, tudo num contexto exatamente. Só. Exatamente. E a sua participação, o Asley participa geralmente duas ou três vezes, depende, né, do dia, mas assim, traz os detalhes, os destaques que vai acontecer no jornal a partir das 11h30. Haroldo Souza faz de Guarantã, né, no estado de Mato Grosso, trazendo informações mais direto de lá, né, para a nossa região. Então, esse intercâmbio é interessante. O pessoal quer saber e gosta de saber as informações do que acontece no nosso estado. Então, como eu disse, entretenimento está andando junto com o jornalismo. Eu acho que foi isso que eu acabei me identificando. Porque, como você sabe, e vou falar agora para o pessoal de casa, eu não quero deixar essa área. Eu acho que o jornalismo, eu quis isso e Deus me proporcionou. Eu iniciar na área de comunicação, nessa área de jornalismo, e é o que eu gosto. E agora a área de entretenimento foram oportunidades que eu abracei e eu quero aprender cada vez mais, tanto no jornalismo quanto na área de entretenimento. Essa ligação bacana, mas eu quero que caminhe junto. Agora, é uma responsabilidade maior estar no Bom Dia Continental, porque todos os programas têm a sua audiência, têm o seu público, tem uma grande quantidade de ouvintes, só que o programa da manhã é o carro-chefe. Em todas as rádios do Brasil, é o líder de audiência de uma grade de programação. E quando a gente fala de líder de audiência, nós estamos falando pela quantidade de pessoas que estão ouvindo. Aí entra a questão comercial, que é muito forte, muitas empresas querem estar naquele horário, querem os textos cada vez mais competitivos, promoções, entrevistas, links, ou seja, é um programa que realmente... tem uma carga diferente para a emissora. E você, que não vinha, não era do entretenimento, e para isso que é o principal programa, é uma responsabilidade ainda maior, você consegue sentir isso nos ombros? Com certeza, sem sombra de dúvidas. Principalmente porque, como você colocou, eu não vim da área de entretenimento. Locução, assim, eu comecei o programa de sábado com você... Mas é um programa mais conversado, né? Um formato diferente. Isso, um formato diferente. A gente brincava bastante. Agora, uma coisa é totalmente diferente é você estar à frente de um programa que é... Olha, Laíra, você vai entrar das 8 até as 11h30 e você vai estar sozinha. Você vai ser responsável por este programa. Para uma pessoa que nunca fez locução, né? Assim, vamos dizer, tem o quê? 2 meses e pouco. Então, eu tenho muito que aprender e, com certeza, eu trago essa responsabilidade para mim. Os nossos colegas locutores, eu geralmente pergunto alguma coisa, eles que têm o quê? 10 anos de locução. Então, assim, eles têm uma bagagem maior. Então, com certeza, é por isso que eu falo para você que eu tenho muitas coisas para aprender, né? Porque em 2 meses você consegue... Eu estou gostando, estou fazendo de tudo para levar diversão e informação pessoal de casa para que gostem também. Só que eu sei, eu tenho essa responsabilidade e sei que eu preciso aprender muita coisa e eu quero continuar aprendendo diariamente. Isso aí é essencial. Da mesma forma no jornalismo, né? Nós sabemos que o jornalismo é isso, é você todos os dias há mudanças e a gente tem que caminhar junto. Da mesma forma, o entretenimento. Sexta-feira, 6 de novembro de 2015, recebendo pela primeira vez a repórter, apresentadora, radialista, um conjunto de mulher que está firme e forte na comunicação, Laiane Rodrigues, nesse primeiro bloco do RNA Notícias. Daqui a pouco, depois do intervalo comercial, nós vamos falar sobre histórias cômicas que a comunicação guarda por detrás dos microfones e também das câmeras e vários outros assuntos que nós vamos abordar daqui a pouquinho, depois do intervalo comercial. Você daí não saia, porque na volta tem mais entrevista nessa sexta com a Laiane Rodrigues. É rapidinho.